Olá pessoas, esse é outro vídeo meu aqui na internet e no vídeo de hoje então vamos falar um pouquinho sobre Bem-vindo à Casa dos Mortos, que é mais um livro dessa série chamada Goosebumps, que é, enfim, uma coleção de livros de literatura infanto-juvenil, mas com temática de horror, de terror e coisas que o valem. Enfim, como o próprio título do livro sugere, esse daqui então é um livro que vai falar ali, né, vai trazer pra gente um pouco dessa história de uma casa mal-assombrada. Ou é isso que a gente acredita até, sei lá, as últimas 40 páginas aqui do livro. Mas enfim, esse livro aqui vai contar a história dessa família que acabou de receber ali uma herança de um tio desconhecido, que lhes deixou ali, né, uma casa, um casarão, na verdade, em uma cidadezinha distante chamada Dark Falls. Essa família é composta pela Amanda, que é a narradora da história aqui e que tem os seus 12 anos. Pelo irmão dela, que se chama Josh e tem 11 anos, pelo pai, pela mãe e pelo cachorro ali da família. E evidentemente, por conta dessa mudança toda que essa família vai sofrer, as crianças são as que mais sentem, porque afinal de contas elas têm que deixar não só os amigos que eles tiveram a vida toda, mas também eles têm que se mudar da casa onde eles passaram toda a vida ali, né? Já faz 14 anos que o pai e a mãe deles moram ali, portanto. Eles moraram só naquela casa ali durante toda a sua vida, então é bem complicado mesmo esse processo de mudança. Pois bem, quando o livro começa, a gente fica sabendo que essa família foi visitar ali essa nova casa que lhes foi deixada como herança, e eles foram visitar ali com o corretor. E já nesse primeiro dia, já durante essa visita, algumas coisas esquisitas começam a acontecer durante ali essa visita da família. A primeira coisa aqui. O cachorro da família, que sempre foi muito dócil, começa a rosnar pro corretor e a fazer um pequeno escândalo ali, o que obriga o Josh, que é o irmão aqui da narradora, a ficar segurando aquele cachorro o tempo todo. Quando a família entra ali para poder ver a casa direitinho, o cachorro acaba fugindo e acaba indo até o cemitério da cidade, onde ele fica ali tentando fuçar nos túmulos. E a terceira coisa muito estranha que acontece aqui, durante a visita, a narradora aqui, a Amanda, ela tem a impressão de que ela viu um menino ali andando pelos corredores da casa. Então percebe que logo nesse primeiro dia a gente já fica sabendo que tem alguma coisa bem esquisita acontecendo ali naquele lugar. Mas enfim, a partir de então a gente vai acompanhar todo aquele processo de mudança, de arrumar as coisas, de se despedir dos amigos, de pegar e ir até a cidadezinha, enfim. No dia então em que eles chegam nessa casa nova, né, de mudança, está um tempo horrível, está chovendo e aquele tipo de coisa, e assim que eles param o carro na frente da casa, a Amanda olha para a janela de um dos quartos e percebe que tem alguém olhando para ela de volta e que possivelmente essa pessoa é aquele menino que ela tinha visto durante a visita. Só que como está um tempo escuro, como tem umas árvores na frente da casa que refletem ali no vidro, a mãe acaba falando: "Olha, minha filha, às vezes foi algum reflexo, alguma coisa que você viu ali. Não se desespere. Além do que, você está impressionado com essa coisa toda da mudança. O seu cérebro está te pregando algumas peças. Fique tranquila que a casa é normal e comum e não tem nada de mais nela." Muito bem. Só que evidentemente a gente percebe que não, que tem alguma coisa muito muito sinistra acontecendo naquele lugar. Mas enfim, a partir desse momento, o que a gente vai acompanhar é uma série de coisas estranhas que vão começar a acontecer com uma frequência cada vez maior. Então, as roupas da Amanda vivem trocando de lugar. Às vezes ela coloca a roupa no armário, quando ela volta para o quarto, a roupa está em cima da cama, como se alguma coisa estivesse querendo que ela fosse embora dali. Os dois irmãos, a Amanda e o Josh, eles começam a ter uns sonhos cada vez mais esquisitos depois que eles passaram a morar ali naquela casa. Eles começam a sentir presenças nos corredores e nos quartos. Eles começam a ouvir vozes ali pelos corredores da casa e vozes de crianças. Isso é uma coisa muito importante. As cortinas da casa balançam apesar, como se estivessem ventando, mas apesar disso as janelas estão fechando. Então, enfim, todas aquelas coisas esquisitas que acontecem em casas mal-assombradas em filmes de terror vão aparecer aqui neste livro e vão aparecer de uma forma muito interessante, sobretudo pensando nesse daqui, enquanto um livro escrito para um público, né, infantil ou infanto-juvenil, enfim. E essa questão de ser vozes de crianças é uma coisa muito importante, porque para mim, pelo menos isso é uma coisa que
Evidentemente que alguém já deve ter falado isso, eu não estou inventando aqui a roda, mas eu não me lembro de quem falou, porque eu tenho certeza que eu já li isso em algum lugar. Que a grande questão do terror é você pegar algo que é normal e cotidiano e mostrar nessa coisa que é normal e cotidiana um lado desconhecido até então. Quando você pega uma figura de criança, e por isso que você tem em tantos filmes de terror essa figura da criança como algo muito importante. É, como um elemento catalisador ali, digamos, de todo mal. Quando você pega uma figura de criança, você não está só pegando algo que é cotidiano, algo que é banal, que é a figura da criança, mas você está pegando algo também que remete à pureza, e você está profanando essa pureza, introduzindo ali um elemento maligno que vai, enfim, perturbar ali e vai dar início às ações da história, do filme, seja lá do que for. Pois é. E é justamente por isso que filmes de terror geralmente têm, né, essa coisa toda com criança, histórias de terror têm essa coisa toda com criança, e isso funciona muito bem aqui neste romance. Mas enfim, esses dois irmãos, então, eles começam a perceber, à medida em que o tempo avança, que eles já estão morando ali, nessa cidade, há alguns dias, e que até agora eles não viram ninguém pela rua. Até agora, já passou, sei lá, uma semana que eles estão morando ali. Eles não só não viram ninguém pela rua, mas eles também não escutam barulhos nas outras casas, como se a cidade inteira tivesse ido viajar e ninguém tivesse avisado nada. Mas enfim, assim vai indo a coisa, até que um dia eles vão acabar encontrando ali na rua deles um menino, e esse menino vai apresentar esses dois irmãos ali para o resto das crianças da cidade, e aí vai começar a parte normal, digamos, né? Não sei se isso é tão normal assim, da história, que é esses dois meninos fazendo ali, né? Esses dois irmãos fazendo amizade ali com as outras crianças da vizinhança. Só que, convivendo com essas crianças, eles começam a perceber que todo mundo ali tem uma espécie de aversão, não só ao sol, mas a luz de uma maneira geral. Tanto é assim que as ruas da cidade não têm poste de iluminação, e isso é algo que vai chamar a atenção aqui desses dois irmãos em um momento bem específico e bem importante aqui para o desenrolar da história. Mais do que isso, eles começam a perceber que esse menininho que os apresentou aos outros, né, que se chama Ray, ele se parece não só com o menino que a Amanda viu no primeiro dia ali em que ela foi visitar a casa, mas ele se parece também com o próprio corretor ali, né, que foi apresentar a casa à família da Amanda. Então, isso é uma coisa que chama muita atenção dela, e outra coisa que chama ainda mais atenção é que todas aquelas crianças dizem a mesma coisa, que é: nós moramos na sua casa em algum momento da nossa vida, e hoje em dia a gente mora em outro lugar e ninguém fala onde é que mora. Muito bem. Só que aí, lembra lá que eu falei para vocês que o cachorro da família, desde que eles se mudaram, ele começou a agir de maneira estranha. Pois é, isso que todo mundo estava atribuindo ao fato de ser o estresse da mudança e um ambiente desconhecido com pessoas desconhecidas, esse comportamento do cachorro, ele não só não passou, como se agravou cada vez mais. E daí, como esse cachorro passa a avançar em todas as pessoas ali que moram naquela nova cidade, esses irmãos, sempre que eles vão brincar com as outras crianças, eles acabam deixando esse cachorro preso. Só que um dia o cachorro acaba fugindo, e por mais que esses irmãos procurem o cachorro, eles acabam não encontrando e já estão ali quase desistindo de tudo aquilo, quando o Josh, que é o irmão aqui mais novo, né, se lembra do que aconteceu naquele primeiro dia e tem um palpite de que o cachorro provavelmente estará lá no cemitério novamente. Naquela noite, então, os pais, né, desses dois irmãos aqui, os pais, eles são convidados para irem a um jantar na casa de um dos vizinhos ali. E esses meninos, aproveitando então que os pais estão fora de casa, eles resolvem sair ali no meio da noite para procurar o cachorro, e por conta disso eles vão lá até o tal do cemitério, para ver se encontram. E de fato, eles encontram não só o cachorro, eles acabam encontrando uma outra coisa também, que é uma série de lápides. E quando eles começam, evidentemente, porque eles estão no cemitério, claro. Só que aí, quando eles começam a ler essas lápides, porque eles levaram uma lanterna, quando eles começam a ler essas lápides, eles começam a perceber que os nomes que estão ali são os mesmos nomes das crianças com as quais eles passaram a conviver desde que eles chegaram naquele lugar.
Então eles começam a observar tudo aquilo e começam a perceber que tem alguma coisa muito mais esquisita do que eles imaginavam acontecendo ali. E é justamente nesse momento que eles passam a descobrir, porque chega uma pessoa ali, que eu não vou falar quem é, mas enfim, chega ali uma pessoa e essa pessoa começa a contar não só o passado da cidade, que era uma cidade normal até algum tempo atrás aqui. Só que aí vazou um determinado material gasoso ali de uma fábrica vizinha, e esse material cobriu a cidade toda, e justamente por conta disso aquelas pessoas morreram, mas não conseguiram descansar. Então eles ficam sabendo não só do passado da cidade, mas eles também ficam, eles ficam sabendo que aquela casa em que eles estão morando, ela serve de isca para atrair novas pessoas todos os anos, para que, estando ali, essas pessoas possam, enfim, ser mortas também, para poder manter ali o ciclo que mantém aqueles mortos vivos. Então veja que este aqui não é só um livro sobre fantasmas, ele também é um livro sobre zumbis para crianças. Veja só que legal, né? E eu não vou contar mais nada da história, porque a partir desse momento a gente vai acompanhar a perseguição mais aloprada possível aqui dentro deste livro, que é esses dois irmãos tentando ali se esconder, né, desses zumbis, desses mortos-vivos, seja lá do que for, e desses fantasmas, tentando se esconder disso tudo e tentando procurar os próprios pais, porque afinal de contas eles percebem que se eles não tirarem os pais dali, os pais vão morrer também. Então vai indo, a coisa vai caminhando para esse lado até que o livro se encerre. Mas enfim, trata-se então, como eu falei para vocês, de um livro muito bom quando a gente pensa nele enquanto um livro que foi escrito para crianças. Eu não sei se deu para perceber, mas todos aqueles clichês de filmes de terror, de histórias de casa mal assombrada estão presentes aqui, mas em se tratando um livro para esse público, pode ser que ele seja bem mais interessante do que, sei lá, para um adulto ler ou coisa do tipo. Mas ainda assim é um livro bem divertido, digamos, de se ler mesmo, enfim, não sendo um público-alvo específico aqui para a história, certo? Enfim. É claro, não sei se você pode mostrar este livro para todas as crianças, porque eu não sei como são as crianças que você conhece. Eu lia isso tranquilamente quando, enfim, tinha lá os meus 10, 11, 12 anos, até antes eu comecei a ler essa série de livros, e isso nunca me perturbou a ponto de ficar sem dormir por noites. Não, quer dizer, teve um livro que me deixou bem assustado, mas enfim. Mas eu não sei como são as crianças que você conhece. Em todo caso, fica aqui a dica de mais este livro muito bom, certo? É isso, se você gostou do vídeo, não esqueça de curtir e de compartilhar. Caso não tenha gostado, não esqueça de dizer lá embaixo por que não gostou. Se você está inscrito no meu canal, muito obrigado pela sua inscrição. E caso não esteja inscrito, se inscreva também lá embaixo. É isso, um abraço para vocês todos e até o próximo vídeo e tchau!